Você deve estar pensando, por que tem um garoto escalando pelas paredes de uma cidade? Simplesmente porque eu sou um homem comum. E eu irei proteger essa cidade. Vai! Fala galerinha, aqui quem fala é Gameplay e eu tô aqui pra avisar que a gente vai começar uma nova série. Exato, chamada Ultimate Homem-Aranha. O que? Star Wars acabou? Você ainda tá pensando nisso, mas relaxa. Não acabou. Eu só dei um tempo pra ela porque, sei lá, não tô me sentindo bem. Eu não tô gostando de fazer essa série. E tipo assim, eu adoro Star Wars, mas essa série deu aí aquela coisa de Star Wars que eu tava assim. Eu senti, mas só que era muito difícil gravar e eu não tava gostando. Não era difícil, era até fácil, mas só que não tava gostando. Sei lá. Era só isso que eu queria dizer, mas Star Wars não acabou, vai voltar uma hora. Tô falando isso porque é verdade. E o vídeo vai ficar por aqui. Deixa o like, compartilha o vídeo com todos os amigos. Falou e tchau. E eu vou deixar o mod na descrição. Falou.